Mas eu queria destacar, novamente, como disse, a importância do trabalho da Lúcia e do grupo de estudos dela, do grupo de pesquisa, o GRPESC, né? Apontar também a importância da participação da professora Denise Brasil na realização desse evento. Aliás, eu, quando olho em volta, percebo que eu estou entre amigos, porque tem uma ex-professora, um ex-professor, que é o Jorge Fernandes, aqui presente. Bom, eu tenho agora o prazer de apresentar uma pessoa que me honra há muitos anos com sua amizade. Eu a admiro profundamente. Eu começo como pessoa, porque eu acho que não adianta nada você ser um as da teoria ou de qualquer matéria se você é um A. Não é um A ou um A de pessoa. A Maria da Glória é 4 As, 20 As, 30 As, de tudo. Então vamos lá. Pensar no mercado cultural e seus impasses éticos evoca a clara teorização de fundo socialista de Walter Benjamin, quando em 1936 publicou numa série especial em francês do Zeitschrift für Social Forschung seu conhecido ensaio A Obra de Arte na Era da Reprodução Mecânica. O texto, eu estou citando uma tradução, não aquela que é o normal. O texto fora cuidadosamente expurgado de expressões marxistas pelo Instituto de Pesquisa Social de Frankfurt e saiu na França, porque o clima cultural da Alemanha de Goebbels não permitia um pensamento autônomo. A segunda edição em alemão apareceu apenas em 1955, na obra reunida de Benjamin, por Adorno e a sua esposa, e se trata de uma nova versão que o autor desejava publicar na revista Das Wort, ligada a Moscou, a qual tinha entre os seus editores o seu amigo Bertolt Brecht, o qual havia convencido da factibilidade das promessas do socialismo. Quem diz isso é Richard Wöhlin, num livro chamado Walter Benjamin, An Aesthetic of Redemption. As circunstâncias de criação do texto explicam o seu teor polêmico, pois o nazismo, de fato, esteticizara a violência política com seus espetaculosos desfiles marciais, rigorosamente sincronizados, seus monumentos colossais replicando a Roma Antiga, seus filmes de propaganda avant-garde, seus elegantes uniformes, assim como instituíra a indústria orquestrada da morte, fosse nos campos de batalha e fosse nos campos de extermínio, segundo uma lógica de produtividade impecável. Diante desse quadro de um impacto hierático terrível, a arte autônoma parecia inócua e a defesa da antiga cultura humanista um ideal fadado ao fracasso. A proposta de Benjamin foi responder à força com a força, politizando a arte pela via do comunismo, de modo a que pela arte se incentivasse o contragolpe revolucionário. Recorrendo ao princípio marxista de que as condições históricas de produção e infraestruturais determinam as construções ideológicas da superestrutura, de que ele faz uma leitura demasiado literal, Benjamin aponta para o fato de que a arte sempre foi reprodutível, mas dentro dos limites materiais de cada período. Interessa a situação presente, em que a reprodução mecânica afeta não só a feitura do objeto artístico, mas altera os modos de percepção do mundo e de recepção estética. Ele lembra o impacto sobre os processos artísticos da xilogravura e da litogravura para chegar à fotografia e finalmente ao filme. E invoca a predição de Paul Valéry em A Conquista da Ubiquidade, quando esse pondera que, eu cito também em tradução minha, tá? Da estética do Valéry. Assim como a água, o gás e a eletricidade são trazidos às nossas casas de longe para satisfazer nossas necessidades em resposta a um mínimo esforço, assim seremos supridos de imagens visuais ou auditivas que aparecerão e desaparecerão ao simples movimento da mão, pouco mais que um sinal. Embora a citação viesse a propósito da tese das facilidades oferecidas pela reprodução mecânica,
Valéry parece ter ido mais longe do que antevia Benjamin, pois nada se assemelha mais a esse simples movimento da mão que um controle de televisão ou um mouse de computador. Em todo caso, Benjamin salienta que o que seria típico da arte não reprodutível era a sua presença e existência única no tempo e no espaço, que carregaria em si a história das suas mudanças físicas e das mudanças dos seus proprietários. As primeiras seriam detectáveis pela análise física ou química, e as segundas por uma tradição que remontaria ao momento original. A originalidade determinaria a autenticidade, o valor da obra para o mercado, pois é a autenticidade que a reprodução mecânica altera. Ela medeia a relação entre o observador e o objeto original. Por exemplo, entre o intérprete na sala de concertos e o ouvinte do rádio em casa, ou hoje do iPod em qualquer lugar. Mesmo que a reprodução não altere o original, ela interfere na sua presença e torna dispensável a tradição que sanciona a sua autenticidade e a sua autoridade. É essa interferência, quando não substituição da coisa por sua reprodução, como na fotografia, que Benjamin chama de perda da alma. A reprodução técnica separa o objeto reproduzido da sua tradição. Fazendo-se muitas cópias, vai-se à existência única e distribui-se à recepção, tornando-a incontrolável, o que significa a destituição da herança cultural como sanção da autoridade da obra. Benjamin lembra que a percepção humana não depende só da natureza, mas da conjuntura histórica. Para ele, a aura, em sua definição, que vocês conhecem sobejamente, o fenômeno único de uma distância, por mais próxima que esteja, perde-se, isso está nesse ensaio que nós estamos falando, perde-se pelo desejo das massas de trazer mais para perto de si as coisas, superando a sua unicidade pelos benefícios da sua reprodução. Entusiasticamente, ele vê um senso da igualdade universal das coisas incrementar-se nas massas, que priva o objeto de sua concha e destrói a sua alma. Como a unicidade de uma obra de arte é inseparável da sua tradição, originalmente essa relação arte e tradição se expressava como culto, partindo de uma função ritual. A reprodução mecânica liberta a obra da sua dependência ao culto, e a própria obra passa a ser concebida para a reprodutibilidade. Em vez da sua ritualização, ela se torna, no seu entender, política. Em vez do seu valor de culto, que a afasta dos olhos de todos para privilegiar apenas alguns, passa a ter valor de exibição, acessível a todos, mesmo que se sacrifique a sua função artística e que traga até legendas explicativas, como as fotos, por exemplo. Benjamin acreditava que a perda da aura ocorrera já no século XIX, com a fotografia, e se acentuara no século XX com o cinema, para o qual os críticos se esforçavam a dar status artístico segundo padrões da arte não reprodutível. Ele realça que as técnicas de reprodução, exemplificadas pela lente da câmara fotográfica e os processos de revelação que diminuem ou ampliam o objeto fotografado, se intensificam no filme, que separa o ator do cinema do seu próprio corpo, captado pelas câmeras em movimentos de ângulos diversos, pois ele não comanda nem a câmera, nem a iluminação, nem o som, nem o cenário e nem a montagem dos fotogramas. A própria identificação da plateia, diz ele, é com a câmera e não com o ator. Do ângulo da câmera, a plateia não se presta ao culto, e sim ao teste, pois ela não contempla a performance do ator como no teatro, mas a de uma série de artefatos técnicos que criam essa performance para exibi-la, para transportá-la em efígie ao mercado, o qual fica fora do seu alcance. Para manter a esperada aura da obra de arte, o seu valor de culto,
a indústria cinematográfica, diz ele, fabrica uma personalidade para o ator como se ele fosse um artigo de consumo. Até hoje. Assim também, diz ele, eu cito, o aspecto livre de equipamento da realidade aqui se tornou o máximo do artifício. A vista da realidade imediata tornou-se uma orquídea na terra da tecnologia. Para a modernidade, a representação fílmica da realidade é mais significativa do que a de um pintor, pois pela permeabilidade do real pelo equipamento mecânico, ela proporciona aspectos livres de equipamento, o que assim parece. A questão nesse passo é a transparência que a técnica produz, devolvendo ao espectador o real como se não fosse fragmentado e montado, a diferença da pintura, em que o pincel e a tinta impedem a ultrapassagem da tela para o objeto retratado. Benjamin avança ainda mais na discussão da perda da aura, ao observar que o progresso da imprensa e a sua proliferação transformou leitores em autores e borrou as fronteiras entre autor e público. Também no cinema, e ele diz isso, é fácil aparecer como um extra, ou até pessoas atuarem como elas mesmas, movimento que a indústria cinematográfica no Ocidente, no seu tempo, né, evitava, esforçando-se para suscitar, diz ele, o interesse das massas por espetáculos ilusórios e especulações dúbias. Benjamin vê como positiva a fusão visual e emocional do espectador com a técnica manejada pelos especialistas, emprestando-lhe particular valor social. Entende que quanto maior a distância entre a crítica e o prazer, maior a perda de relevância da obra de arte. No filme, essa distância diminui, pois a reação individual é prevista pela resposta das massas que está pré-determinada. Isso não acontece com a pintura, porque não é exibível para grandes massas. As próprias exposições em galerias e museus são sintomáticas da crise da pintura diante da sua reprodutibilidade mecânica, pois a sua aura reside justamente na distância pontual. Benjamin é um entusiasta do filme pelas dimensões de liberdade que oferece ao cidadão, cada vez mais preso, diz ele, nas ruas, bares, escritórios e quartos da metrópole. Segundo ele, pelos recursos fílmicos, podem-se explorar ambientes do dia a dia, compreender o que rege a vida e ter um campo de ação mais amplo e inesperado. Na prisão do cotidiano, diz ele, veio o filme e explodiu de repente este mundo prisão com a dinamite de um décimo de segundo, de modo que agora, no meio de suas ruínas e lixo espalhados, passeamos calma e aventurosamente. O espaço e o movimento são estendidos, o invisível se torna visível, operando-se uma nova visão das formações estruturais do sujeito, do que ele chama de inconsciente ótico. O espectador não mais pode, como na pintura, mesmo a mais dadaísta e a mais chocante, contemplar e refletir. É arrastado pela sucessão das cenas que logo lhe fogem. Esse é o efeito de choque físico do filme, que o desamarra do choque moral que o dadaísmo da sua época cultivava. De tudo isso deriva que o acontecimento social é a participação sempre mais larga das massas, mesmo procurando distração e não a tradicional concentração da arte em que o espectador é absorvido pelo objeto. Benjamin a aproxima do consumo distraído da arquitetura, que é antes tátil do que ótico, efetuado não pela atenção e sim pelo hábito. Segundo ele, para as tarefas que se apresentavam naquele momento histórico, que os indivíduos tendem a evitar, o filme é o meio de trabalhar as habilidades necessárias para enfrentá-las. Como a recepção distraída parece ser a norma em todos os campos da arte, o filme que empurra a crítica para o fundo o faz sem exigir atenção.